Puta que pariu, cara. Nossa, não, não. O cara. O cara colocou na hora certa o negócio. Ah, mano, de novo não, cara. Tá de sacanagem. Foi ter vivido de trás, que o de trás tava. Ele pulou pro da frente. Vou tentar reanimar vocês aí, peraí. Ali é perigoso! Will, socorro! É, pode salvar! Acho que eu troquei a arma, quer ver? Troquei a arma com o cara. Bom trabalho, objetivo Baker tomado. É, ficou fácil.
cuidado com aquilo. E aí, Valtinho, curtindo o jogo? Tô apanhando até hoje. Tá matando mal, bicho, porque tá muito diferente do outro. Não, tá mais difícil, né, mano? Tá mais corrido. Tá tirando as costas? Ah. Bravo. Preparem-se para se defender. Boa noite, galera. Qual o cara aí? Perdemos metade de nossos soldados. Ah, tinha outra. Se eu tiver mais perto, der pra vir reanimar, beleza, não der. Não me morre na toa, não. Olha primeiro, dá uma conferida. Alguém me ajuda! Valeu. Puxa! Onde eu fui, cara? Você é muito lindo, Messias. Perdemos o objetivo Able. Objetivo Ah, não, mas aí é. Perde mesmo. Não conta. Direita, né? Os caras pegam sniper e ficam lá no respawn, meu Deus. Que isso, cara? Eu mirei errado. Ali tem um cara ali em cima ali, ó. Ah, não, você está lá na.
É, quer entrar aí? Beleza. Cadê? Tá fugindo por esse não, meu irmão. Vai! Vai pro saco, filhão. Ele morreu na porretada. Beleza, eu vou pôr um negócio pra, pra renascer aqui, peraí. Nossa, o porretinho é ruim demais, vou pôr a pá. Estão aqui? É. Não, não criou outro. Não criou outro. Você entra, não criou. Não, o cara tomou o pelotão nosso. O Valtinho ficou dando o negócio. Ih, rapaz. Eu tô no Baker. Tá com a metralhadora ali em cima. Ah. Então vamos pegar outro pelotão, hein? Eu vou lá no pelotão do galo. Baker? Eu tô no Love. Não, pô, o nosso tem vaga aí, deixa eu ver qual que é. Tem não, só o cara pegou o pelotão. Tem, pô, tem quatro só. Então, meu filho. Tô cinco. Que quatro. Cinco? Ah, tão só quatro, velho. Eram cinco, né? Você tá no time, cara. Ajuda aí. Ah, eu tô no time? Tá. Ah, não, não tem jeito de eu trocar de time, não? Só quando a partida acabar. Tem? É lógico, meu pilotão. Olha o cara aqui, ó. Nas costas, mano. Valtinho só do pelotão. Qual pelotão você criou? Eu caí aqui, ó. Qual pelotão você criou? Vou criar um aqui então. Olha lá, para aí, dá subiu. Eu caí também. Está... Eu criei o pelotão. Você tá mandando convite aqui. Eu criei o pelotão quilo. Bora. Eu caí do jogo, cara. Deu pau aqui também. Ih, rapaz. Aqui, ó. Eu vou fechar o pelotão. Entra aí, Valtinho. Ô, Valtinho. Pera aí. Deixa eu correr aqui. Pô, eu tô na fila. Tá, que eu vou fechar o pelotão. Você abriu? Quilo, é o último aí. Agora, peraí que eu vou fritar o inglês aqui. Beleza.